Vale! Tá, pinga de queimada, pô. Tá bom, tá bom. Não tá gostando, não. Ah, calma, que não tá gostando. Tá com medo, cara. É, Arthur! Não! Tá com medo, tá com medo. Ei, rapaz, olha pra cá. Tá com medo, tá com medo. Ei! Doguinha! Tá gravando, né? Tá gravando? É? Pra cá, mano, pra cá. Olha pra aqui, Douga. Caralho! Agora deixa.